Eu sou Elizabeth, estou aqui representando a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Juiz de Fora, a APAEJF, que é uma instituição que atende a pessoas com deficiência intelectual, múltipla e autismo, e seus familiares. Esse é o nosso público. Nós prestamos assistência a 361 usuários hoje, né? E recebemos doações através de contas bancárias. E também, né, estamos atuando aí junto a esse público há 52 anos, faremos 53 anos agora, dia 16 de junho.